Bom, lá pessoal, iniciamos neste momento aqui mais um estudo da vida e obra de Léon Denis. É um prazer, né, poder compartilhar um pouco das experiências vividas e que nos servem de instrução, de inspiração, deste grande missionário que foi Léon Denis. Hoje nós já nos encaminharemos aí para falar a respeito da desencarnação, né, do grande apóstolo do Espiritismo. Mas antes de entrar aqui no estudo, na leitura, a gente reforça o pedido para que nos ajude compartilhando este vídeo, convide mais amigos, né, para seguir as nossas páginas aí no YouTube, curtir também as páginas no Facebook, compartilhar nos grupos de WhatsApp também, porque o WhatsApp hoje é uma ferramenta importantíssima para que o vídeo, né, seja compartilhado mais rapidamente, atinja mais pessoas. Então é isso, toda contribuição e colaboração em prol deste estudo será sempre muito bem-vinda. E nós iniciaremos então o capítulo Derradeiros Momentos, lá do livro Léon Denis, O Apóstolo do Espiritismo, Sua Vida, Sua Obra, escrito por Gaston Luce, seu grande amigo. Mas eu vou, não vou nem falar a página que não vai adiantar, né? Eu já vou pular para outro livro. Esse momento aqui, eu acho que a gente, quem está acompanhando me perdoe, mas eu acho que seria importante a gente acompanhar ele na visão da Claire. Que na verdade, quem tiver as duas obras, né, o livro está na página 299 e o PDF na página 218. E quem tiver o livro da Claire Beaumar, Léon Denis na Intimidade, vai perceber que este capítulo e o dela tem muita coisa semelhante. Obviamente, tem alguns detalhes que talvez só foi presenciado por um ou por outro, mas, de certa forma, eu gosto muito da forma como a Claire, né, eu já falei aqui outras vezes, mulher com sensibilidade mais aflorada, com um olhar mais cuidadoso para alguns detalhes que passou despercebido por Gaston. E outro detalhe importante é que, pelo que a gente lê, a ideia que se tem, até uma informação que a Claire vai nos dar, e eu vou ler aqui daqui a pouco, é que ela é a certeza que estava nos momentos derradeiros de Léon Denis. Ela acompanhou de perto o último suspiro de Léon Denis. Isso. E já o Gaston, ele escreve algo que me parece que ouviu falar, né? Então, alguém contou para Gaston, que escreveu brilhantemente bem, né, nenhum demérito para ele, mas se a gente pode, né, ouvir esses relatos de quem vivenciou, aí eu acho que realmente vale a pena. Mas daqui a pouco eu volto no livro, que tem alguns trechos aqui, que aí eu vou ter que recorrer a Gaston, porque são informações que só ele traz, já a Claire não vai nos trazer. Então, no livro Léon Denis na Intimidade, que é uma outra biografia, né, que tem sobre o mestre, a gente vai acompanhar então que a Claire coloca esses momentos finais de Léon Denis no mesmo capítulo em que ela abordou a questão do gênio céltico, que é a mesma sequência que o Gaston fez. O Gaston, no capítulo anterior, falou sobre o gênio céltico e o mundo invisível, né? E a gente recorreu na obra da Claire, em outros momentos também, para o estudo do gênio céltico. E a gente vai ficar então aqui agora. Eu até já peço um pouco de paciência com os internautas, que quem está aqui comigo tem paciência de sobra, né? Porque eu vou ter que ler um pouco mais do que o habitual, e assim como a gente fez no estudo sobre Joana d'Arc médium, né? Porque tem coisa que não dá para pular, tem coisa que não dá para simplesmente falar com as minhas palavras. A gente tem palavras muito mais belas, muito mais, né, bem colocadas do que as minhas, e é claro que a gente faz algumas reflexões na medida em que a leitura for se discorrendo. Mas vamos lembrar aqui um fato interessante do estudo anterior, que eu até brinquei, que se a gente tivesse que estabelecer um feriado para o Espiritismo, seria o 31 de março, já que nós tivemos o fenômeno com as irmãs Fox em Hydesville, em 31 de março de 1848. Nós tivemos o desencarne de Kardec, 31 de março de 1869. E 31 de março de 1927, Léon Denis conclui, né,
o escrito do gênio céltico e envia para a gráfica. Então ali era o fim, né, digamos, da carreira brilhante de escritor do próprio Denis. Então a Claire já vai dizer agora aqui algo que é interessante, que só ela trouxe, que o dia que se seguiu a última saída de Léon Denis, então ela está falando do 31 de março e agora é o dia seguinte, né, 1º de abril, foi o de uma sessão. Uma sessão mediúnica aconteceu 1º de abril. E como a gente sabe agora que isso não é nenhum spoiler, que Denis vai morrer daqui a alguns dias, já dá para a gente ir relacionando assim, os acontecimentos ao acaso, eles vão se explicar com a própria desencarnação dele. E ela vai dizer então, contrariamente ao hábito, havia convidados nessa sessão. Quando eu cheguei, o mestre conversava com eles, mestre Léon Denis, o mestre conversava com eles e mostrava muita animação. Esperando alguns retardatários, ele me ditou uma página do trabalho em curso, o prefácio de uma nova edição da biografia de Allan Kardec. Essa foi a última vez que escrevi sob seu ditado. Então é uma biografia escrita pelo Henri Sauce, né, e Denis teve o honroso convite, né, imagina, escreveu o prefácio da biografia de Allan Kardec, escrita ali, né, naquele período ainda relativamente recente do desencarne de Kardec, já tinha alguns, né, 50 e poucos anos, mas realmente é um convite que não é para qualquer um, né? E o detalhe aqui então, Allan Kardec foi, nessa sessão, o primeiro espírito que se incorporou no médium, dirigindo-se alternadamente a uma pessoa presente e ao mestre. Ele terminou sua mensagem dizendo a este. Gente, olha a mensagem que Allan Kardec dirige a Léon Denis. A consciência é o tabernáculo. O coração é que contém a hóstia sagrada, que é a centelha divina. O cérebro é o aparelho vibratório que recolhe as ondas radiantes emanadas do coração de Deus, que põe em ação a pureza de vosso ser humano. E aí, até aqui, poesia pura, né? Aí depois aqui vem um detalhe muito importante. Sede fortes, mantendo a fé superior, e vosso aparelho superior registrará a beleza de Deus. Vós tendes a afeição dos grandes centros vibratórios. Satisfizestes a correspondência oculta divina aí. No reino da luz respirareis. Então aqui, sede fortes. É bom a gente lembrar que a Claire disse lá atrás, né, que Léon Denis conversava com aqueles que chegavam para a reunião já e mostrava muita animação. Então você não está falando para alguém que está frágil, falou, fica forte, meu amigo, né? Né, fica ânimo, disposição. Aqui ele está falando sede fortes para quem estava animado, para quem estava bem. Ele falou, oh, conserva a fé. Mas como assim conservar a fé? Eu conservei o tempo todo. Eu estou o tempo todo demonstrando a minha fé, demonstrando a minha confiança, a minha tranquilidade, a minha certeza. Mas é porque Kardec sabia do que viria, né? Sabia do que estava por vir na vida de Léon Denis. E aí um detalhe interessante é que vós tendes a afeição dos grandes centros vibratórios. Ou seja, você tem a afeição dos grandes espíritos. Imagina só. Por quê? Léon Denis satisfez a correspondência oculta da vontade divina. A gente vai voltar nesse ponto aqui agora. E no reino da luz respirareis. Mas como assim, né? Respirar como? Eu estou respirando de boa aqui, tranquilo. Eu fico pensando assim, a cara de quem, quem recebeu e viu essa mensagem, né, de Kardec incorporado num médium falando isso para Léon Denis. Mas antes da gente prosseguir,
quando ele fala correspondência oculta da vontade divina, ou seja, né, Denis cumpriu a missão. Você pensa, dia 31 de março ele manda a última parte para a gráfica do seu último livro. Livro que, na verdade, não era para ter sido o último. Ficou uma pendênciazinha aqui. A gente às vezes brinca, né? Vamos deixar uma pendência que é para não desencarnar. Mas a sensação que se tem é que Leon Denis precisava ter escrito mais uma obra. Mas talvez o Allan Kardec e a equipe espiritual percebeu que ali não tinha mais fluido, né? Não tinha mais condições de manter a vida naquele corpo. E aí traz esse então de que Denis cumpriu a correspondência, ou seja, a missão oculta da vontade divina. E essa palavra oculta, ela é importante para nós. Quantas vezes eu já fui interrogado, as pessoas às vezes chegam na casa espírita, ou nos abordam depois da palestra, ou nos mandam mensagem em redes sociais, e falam assim, eu queria saber qual que é a minha missão. Meu filho, não tem jeito. Ela é oculta. Se a gente analisar, Saulo, quando se depara com Jesus a caminho de Damasco, né, Senhor, que queres que eu faça? Já pensou se Jesus falasse para Saulo tudo o que ele faria? Já pensou? Fala só um minutinho, senta então que eu vou te contar. Olha, você vai acontecer isso, você, bem, já está cego, mas quem vai te curar daqui a pouco vai ser Ananias, depois você vai ter que se recolher no deserto, ter que meditar muito, são 3 anos de preparo, tenha paciência. A pessoa falar para nós hoje, olha, você quer ser palestrante? Quer 3 anos meditando só, refletindo na vida. Eu quero escrever um livro, quero escrever um artigo, 3 anos meditando. Eu não tenho paciência de ouvir nem um áudio de 3 minutos. Né? Nossa, que áudio longo, né? Dá para falar mais rápido? Então, não, aí depois você vai procurar seu pai vai te tratar com descaso, né? Vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, tanto de coisa que aconteceu na vida de Saulo, que se transforma em Paulo, você vai ser apedrejado, você vai ter que fugir escondido, você vai ser preso, você vai quase morrer um monte de vez, e no finalzinho, para coroar a sua existência, você vai ser decapitado. Mas fica tranquilo, só, né? Decapitar não é nada não, isso é coisa à toa. Já pensou se Jesus falasse tudo para Saulo naquele momento? Então a missão de Paulo, ela vai se desenrolando com o tempo, gradativamente as coisas, as oportunidades vão surgindo, ele vai abraçando-as e concluindo-as, né, magnificamente bem. E suas correspondências com as igrejas que apareciam aqui, apareciam ali, as suas discussões na casa do caminho, né, a necessidade do seu pulso firme, enfim. E quantos outros, né, quando, me recordo também, do Chico, quando Emmanuel aparece para o Chico inicialmente, o Chico pergunta, né, como é que faz e tal, e que Emmanuel... que antes do disciplina, tem 3 palavrinhas, né? Agora me fugiu aqui, mas é esforço no bem, estudo. E aí o Chico pergunta assim, mas eu tenho condições de cumprir com isso? Aí a irmã fala, sim, desde que tenha disciplina. Os 3 requisitos básicos. Mas já pensou se naquele momento a irmã fala assim, ô Chico, deixa eu te contar. Você vai ter que ter disciplina, que são mais de 400 obras, viu? Você vai ser acusado, vai gente da revista na sua casa lá e vai te pregar uma peça que você vai ter problema com a imprensa. Você vai no Pinga Fogo em 71. Então, sim, já pensou? E em 2002, quando o Brasil jogar a Copa do Mundo, que for campeão, aí você vai desencarnar. 69 foi Na verdade, 68. 68 que o Saulo... É que 68, Saulo Gomes entrevista o Chico, né? E desfaz o... Porque, na verdade, o Chico, depois daquela experiência da revista Cruzeiro, ele meio que se fecha, né? Pra imprensa e tal. E o Saulo Gomes, com o talento, né?
foi muito inspirado, né? Em 68, Saulo visita o Chico e inicia ali uma amizade. Em 71, nas duas edições do Pinga Fogo naquele ano, atingindo recordes que acredito até hoje não foram superados na televisão brasileira, na audiência. Então, realmente, a correspondência é oculta, não tem jeito. Então, é só para comentar a mensagem do Kardec, porque ele começa a mensagem dizendo assim: a consciência é o tabernáculo. E é muito interessante isso, porque o que é o tabernáculo? No Antigo Testamento, o tabernáculo era o local, era o templo ali onde Deus se manifestava. Então as pessoas fizeram, né, faziam um tabernáculo e iam lá porque era lá que Deus estava. Mas aí, quando Kardec diz a consciência é o tabernáculo, automaticamente ele te joga para a questão 621, né? Onde está escrita as leis de Deus? Na consciência. Então é nessa consciência que se manifesta, né? Que Deus se manifesta. Então, assim, aqui ele já lembra para a gente, né? Deus está na consciência. Então, nós já sabemos o certo, o errado, né? Nós já sabemos o que nós temos que fazer. Então, eu achei magnífico esse resumo, né? E é interessante porque, na medida que ele fala tabernáculo, eu lembrei de uma frase, eu vou usar o termo atribuída a Léon Denis, porque até agora não se tem um registro correto dela, que é aquela frase muito compartilhada nas redes sociais: tende como templo o universo, por altar a consciência, né, por lei a caridade, por imagem Deus. Então, a religião amor não tem. Não tem. Na verdade, essa única referência que eu encontrei de Léon Denis, ela está numa epígrafe de um livro chamado Catecismo Espírita. Mas que agora a questão é, me parece que esse livro não foi escrito por Léon Denis, mas escrito por um espanhol, enfim, tem uma confusão danada nessa obra aí. Vamos esperar, o tempo vai resolver isso. Nosso amigo Tiago Barbosa, do Rio de Janeiro, tem feito um trabalho de pesquisa em torno disso, inclusive. Mas eu torço para que a obra seja dele. É um livro de perguntas e respostas. E na epígrafe da edição, de uma editora, se não me falei agora, a FEB, está lá essa frase que eu falei aqui agora. E por outra editora já não tem também. Então tem uma confusão danada nesse livro aí, mas vamos colocar então um termo atribuído a Léon Denis, e eu gostaria que fosse dele, porque é a cara dele. E na verdade é a cara do pensamento dos druidas: tende como templo o universo, por altar a consciência. Que altar também, né, nas religiões, é um local em que você, através das imagens, dos símbolos, você adora a Deus. Então, o tabernáculo, né, também. Então, dá para fazer essa relação aí nessa frase, que vamos torcer para ser de Léon Denis. E é a importância da questão 621, né? Porque ela esclarece tudo. Ela é crucial, né? Para a gente poder... Porque por muito tempo e até hoje a gente acha que Deus está num local, né? A gente, é aquele negócio, a gente não consegue entender Deus, então a gente põe ele do nosso tamanho, né? Mas aí Kardec prossegue, dizendo assim: o coração, então ele fala, a consciência é o tabernáculo, o coração é que contém a hóstia sagrada, que é a centelha divina. O cérebro é o aparelho vibratório que recolhe as ondas radiantes emanadas do coração de Deus, que põe em ação a pureza do vosso ser humano. Então aqui é a mensagem, né? Como você comentou, a mensagem direcionada a Denis, como a Claire coloca aqui. Mas aqui é muito interessante porque Kardec une sentimento com razão e com consciência. Então ele juntou tudo, ele juntou... É como se Denis tivesse sido o ser humano integral, né? Porque é aquela pessoa que juntou razão com sentimento e a consciência reta, a consciência limpa, né? Porque é até o que a gente comentava aqui, né? É difícil, é muito fácil você esclarecer o cérebro, você esclarecer a razão. Porque a quantidade de livro que a gente tem, a quantidade de informação que a gente tem hoje... Isso é muito fácil. Na época de Denis não era tanto, mas também tinha as bibliotecas, tinha os livros que poderiam ser consultados.
Mas aí você conseguir juntar razão com sentimento, e aí você recebeu uma mensagem de Kardec falando assim, você conseguiu? Você, é o que ele fala aqui no final, né? Você tem a afeição dos grandes centros vibratórios, satisfizestes a correspondência oculta da vontade divina. Isso é para poucos, né? Para poucos, porque a gente comentava lá em Perdiz, né? O fariseu caiu, não foi por pouco conhecer, foi por pouco sentir. Então sentir é difícil, e às vezes tem espírito que está aí há milênios tentando sentir, conhece muito, mas na hora do sentir, na hora das coisas do coração, falha, cai. E aí, você recebeu uma mensagem dessa, né? Direcionada a Denis, porque talvez você pode ler os livros de Denis e achar que ele é uma pessoa fria, racional, que está atacando, que quer brigar, mas é uma pessoa que vibrava aquilo, né? Que sentia aquilo. E isso deveria ser o foco da nossa existência, né? Imagina, né? Você torna-se espírita aos 18 anos. Agora você inverte os números, né? Aqui ele estava com 81. 63 anos de doutrina. A gente pode dizer uns 50, mas dedicado a fundo assim mesmo. É, dando a vida ali, naquela tarefa, né? E de repente, não foi mais Jerônimo de Praga que veio, né? Não foi Joana d'Arc. Aí de repente vem o codificador. Vamos chamar de pai da ideia, assim. É claro que ele apenas organizou, mas só para a gente entender a dimensão dessa mensagem. Aí vem aquele que iniciou, né? Como ele usava o termo, o Leonel usava muito, o grande iniciador, né? Aquele que iniciou os trabalhos. E aí vem ele, Allan Kardec, em espírito, através de um médium que Denis confiava, e traz uma mensagem dessa profundidade, tipo assim, opa, parabéns. É como se fosse assim, né? É um coroamento. Tá aqui só, como se fosse uma corrida, né? Tá aqui sua medalha. E quando a gente faz uma corrida, sobretudo as longas, que você sofre, você esforça, você rala, você vai daqui, você vai dali, no final. E no final, apesar do cansaço, os últimos metros, a gente falou bem que é um sprint final, que você esqueceu já, tudo que você passou, você já não quer mais saber dos problemas, que imagina quantos problemas ele não teve que superar. Nós lemos aqui alguns, na verdade a biografia dele já começa falando de problema. Agora imagine você ter o mérito de ser visitado por Allan Kardec. Só para a gente ter noção da dimensão do que é isso. Cada um de nós talvez tenha um espírito que a gente tem uma afinidade maior, né? Mas imagine, você está na reunião, aí vem um Chico. Ô, Gustavo, né? Parabéns, meu filho, você cumpriu muito bem, você pode descansar agora, viu? Aí quem gosta da Joana de Anjos, aí vem Joana. Aí Francisco de Assis. Aí vem Kardec e fala essa mensagem para Denis, e deve ter ficado extremamente emocionado, né? E um detalhe muito importante, que assim, espírito superior não costuma fazer isso. Quando o espírito superior vem, ele vem para te dar uma chicotada. Mas aqui, claro, que agora, aí aquilo que você falou, né? Tudo faz sentido, porque dali 12 dias, 11 dias, Denis ia desencarnar, então não custava nada, né? Ali já não tinha mais onde se perder, mas assim, tamanha eu creio assim, que foi tão, tão bem completada a missão, que Kardec não se sentiu constrangido a vir dar essa mensagem, né? Porque isso não é comum, o espírito superior vir e dar essa mensagem. Então, para chegar Kardec a falar isso, é porque a missão foi bem cumprida mesmo, né? É bom só lembrar, porque talvez quem nos assiste agora não acompanhou os outros estudos, Kardec tinha o hábito de se manifestar nesses últimos anos, né, das reuniões de DNA a cada 15 dias. A reunião acontecia normalmente a cada 15 dias, salvo uma exceção ou outra, e Kardec já tinha o hábito de se manifestar, mas não nesses termos, né? Ele trazia noções ali sobre o celtismo, o druidismo, algumas orientações em outros sentidos, mas essa que realmente ela foi
apoio especial. E um detalhe interessante que a Claire vai nos trazer é que Denis, ó, vamos ficar com ela aqui, o mestre tinha o costume de, no dia seguinte às sessões, pedir que lhe fizessem a leitura das comunicações obtidas. Ele não enxergava, então alguém lia para ele. Mas desta vez ele não o fez. E somente após a sua morte é que essa mensagem tomou para nós, seus discípulos, toda a sua significação. Então, todos os dias que sucedia uma reunião, ele pedia para ler. Dessa vez, não. Ele falou assim, não, eu entendi. Não quero saber. Mensagem compreendida. Certamente não tinha mais o que desenvolver, porque talvez ele queria escutar novamente para refletir, escrever um artigo, dar seguimento no livro que ele escrevia. Mas aqui não. Aqui agora era o fim de festa. Era o apagar das luzes, vamos assim dizer, né? E dias depois, né, Leon Denis, então, começa a se enfraquecer. A Claire vai descrever aqui que observou, que não observou nenhuma mudança na fisionomia, mas uma tarde foi surpreendida por uma alteração de seus traços. Ele articulava suas palavras com uma voz rouca. Eu me alarmei, disse ela. Eu não estou resfriado, afirmou Denis, mas tenho a garganta fechada. E aí ela tenta dar algumas orientações, ela chama atenção aqui para um detalhe que também o Gaston destacou. Tendo pressa em que seu trabalho fosse terminado, ele recusou seguir meus conselhos, que a Claire aconselhou, calma, né? Diminui o ritmo. E ele com pressa. O Gaston chega a dizer que ele parece que pressentia a sua próxima partida. Mas deixou o canto junto à lareira, abriu a janela e se debruçou sobre o balcão. E ela disse, que estás fazendo? Que imprudência! É para conseguir ar, respondeu ele. Então dá para imaginar a cena, porque se ela assustou, é porque talvez ele fez um movimento muito brusco, né, ali no balcão da janela. Nesse mesmo dia, Leon Denis, atravessando o aposento vizinho onde se encontrava a costureira, prestes a consertar um lençol, fez-lhe esta reflexão. Vós costurais minha mortalha. Tem lógica? Você fica tranquilo, tá? A gente nos dias de hoje, você está mexendo na roupa que vai ir para o meu velório. E aí ela vai dizer aqui, um pouco mais para frente, que ela veio corrigindo então os detalhes finais da obra, né, o retorno que a gráfica trazia. E ela fala, oh, que horas angustiantes passei junto dele, tão evidentemente enfermo, já que estava impossibilitado de ingerir qualquer alimento sólido. E eu não podia fazer nada. Quando minha tarefa terminou, batia o meio-dia. E, por consequência, a tipografia estava fechada. Leon Denis parecia aflito. Tranquilizai-vos, eu lhe disse. Estarei lá quando as oficinas reabrirem. Fui prevenir o senhor Gaetan Chauvinet, amigo do mestre, de sua doença, e nos decidimos chamar o médico. Durante os primeiros dias da medicação, o doente não permaneceu no leito e passou os dias em sua poltrona. O espírito sempre desperto. Ele me dava ordens. Uma delas foi a de ir falar com seu banqueiro para fazer um depósito bancário referente ao papel que ele havia comprado para a edição do seu livro. Então, toda preocupação com os detalhes, né, com as negociações. Nessa mesma manhã, ele me disse, pegai o manuscrito de Eugênio Céltico. Vede se eu disse que foi em 53 antes da era cristã que Vercingetorix tomou a resolução de se consagrar à salvação de seu país. Eu não desejaria que me atribuíssem um erro cronológico. Está ali nos dias, né? Pertinho de partir e preocupado com não cometer uma falha cronológica ali em relação a esse momento. Na
É só um comentário que você está falando dessa precisão que ele queria ter com o cronológico, né? A gente comentava da obra Cristianismo e Espiritismo, que ele, quando ele começa, logo ali no começo da obra, ele já fala a origem dos evangelhos, né, e tal. E aí você vê a precisão, né, que aí ele vai dando as datas, assim, de origem dos evangelhos, que até hoje se aceita mesmo, né, como possíveis, né? Não se tem, obviamente não dá para se ter certeza, mas até hoje aquilo que ele colocou, então você vê que ele pesquisou muito para poder afirmar datas, né? Tamanha, aí ó, essa fala dá para entender por que que ele foi tão tão categórico e ele deu ali a cronologia correta, inclusive, dos evangelhos, né? Só um parênteses, né, aproveitando o gancho que você deu, é que aí alguém pode ver essa fala aqui e falar assim: nossa, então Leandrini é perfeito? Ele nunca errou? Não, gente. A questão não é essa. A gente está aqui mostrando um cuidado. Não é um escrever de qualquer jeito. Poxa, se eu lembrei que eu posso ter cometido um erro, por que não? E se tem tempo de corrigir, por que não fazê-lo? É porque não corrigir algo que dá tempo. Mas no caso aqui não foi preciso. Então a gente, quando faz todos esses comentários elogiosos a Denis, não é para dizer assim: Denis era um espírito puro que não cometia falhas. Longe disso. Alguém pode pegar algum livro, próprio Cristianismo e Espiritismo, e falar: ah, William, eu acho que esse detalhe aqui tá beleza. Você pode estar certo se aquilo já foi confirmado, né, por alguma fonte mais segura, ou você pode estar errado e ele pode estar certo. Porque a gente tem a mania de falar assim: ah, mas essa coisa aqui, ixi. Às vezes até André Luiz é muito questionado, né? Ai, mas André Luiz, mas esse negócio aqui. Mas já parou para pensar que a gente pode estar errado e André Luiz está certo? Por que é que o outro sempre tem que estar errado, né? Ah, mas eu ouvi alguém dizendo que André Luiz está errado. Mas você já considerou a hipótese desse alguém estar errado e André Luiz está certo? Agora, isso quer dizer que André Luiz esteja 100% certo e ele é um espírito perfeito? Também não. Então é só um parênteses que eu faço, porque a gente vê muita briguinha, né? Muito detalhezinho assim, não em torno de Leon Denis, até que não se tem tanto, mas em torno de algumas obras, né? A gente vê muita discussão, quase infantil em algumas, né? Então é só esse detalhe que eu acho importante considerar também. E é sempre uma questão periférica, né? Nunca é assim: ah, André Luiz falou isso aqui em relação, na moral tá errado. Nunca tá, né? Sempre é assim: ah, tem aerobus, não tem. Sempre é a questão periférica, né? Só pra mais um pouquinho, esse assunto é bom, né? Abrigar espírito volita ou não volita? Eu acho a explicação fantástica do benfeitor, porque o André Luiz teve essa dúvida, né? Ele fala: ah, só porque é espírito tem que volitar com a mesma facilidade todos? Aí ele fala, né, você tem avestruz e tem, ele cita um pássaro lá que eu não me recordo qual que é agora, mas é um pássaro que voa muito rápido. Fala, ambos são aves, mas um está preso ao chão, consegue dar apenas pequenos saltos, né, voar por alguns segundos, milésimos de segundos talvez, enquanto o outro fica horas e horas voando. Então é só assim, a gente tem que tomar muito cuidado para não levar o pé da letra, mas também para não desconsiderar toda a obra, né, achando que tudo que está ali é ficção e não dá para ser aproveitado, né? Mas vamos voltar para Leon Denis, que é o objeto do estudo. E agora eu vou voltar para o livro do Gaston. Voltar não, né? Ir para ele a primeira vez, né? Porque até agora eu só pedi conta que ele não existe, né? Desprezei o Gaston aqui. Mas ele faz uma observação, já que a gente está falando aqui desses momentos difíceis de Leon Denis, quando ele fala aqui: seus esforços entrecortados por sufocações, seus prolongados silêncios, seus empenhos trabalhosos para se comunicar bem, provocavam uma situação comovente que constrangia o coração de seus amigos e marejavam de lágrimas seus olhos. Então, imagina, você está ali, quem se expressou tão bem ao longo de toda a vida, falava tranquilamente, tempo todo disposto, tempo todo ali se expressando, de repente se vê limitado por conta da doença, que a Claire vai dar mais detalhes. No dia seguinte,
seu estado foi considerado mais grave pelo médico, que constatara que os dois pulmões estavam tomados. Então, Leon Denis foi ali, né, acometido de uma pneumonia grave, severa. Os amigos de Leon Denis e eu vivemos, então, horas torturantes, passando alternadamente da ansiedade à esperança, velando para lhe dar os remédios prescritos, esperando salvá-lo, apesar de tudo. Ele era maravilhoso em doçura e em paciência, e mostrava-se de uma delicadeza perfeita com a irmã de São Vicente de Paula, de quem também recebia os cuidados. E perguntou para ela: de qual região sois vós, minha irmã? Nós, religiosas, não somos de nenhuma região, senhor, respondeu ela. Aí ele: mas vós nasceste em algum lugar. Ai, ai. A gente fala do bom humor dele, era... Você fala assim, nossa, mas fez uma foto séria. Era a foto, era um estilo padrão da época, mas era extremamente bem-humorado. Aí ela respondeu, então, né? Eu sou do departamento do Loar. Aí ele disse: ah, sinto-me feliz por vós. É uma região de florestas, uma região céltica. Aí ele já vincula com o celtismo, né? Eu amo a floresta. Meu culto é a natureza, porque é na natureza que o Espírito de Deus domina mais que em todas as outras coisas. Isso aqui é a instrução, né? Ele está ali doente, mal, e falando de coisas elevadas para quem cuidava dele. Então é o tempo todo ensinando, o tempo todo esclarecendo, até no leito. Às vezes acontecia de o doente ficar meio adormecido. Depois, de repente, com uma voz velada, ele me fazia algumas perguntas. Esta, por exemplo: como está o tempo? Faz um belo sol, disse Claire. Aí ele devolvia: belo sol é o nome do lugar em que Barré escreveu o seu último livro. Sabíeis disto? Tem... é possível, disse eu, mas não me lembro. Vós nunca sabeis de nada, respondeu ele lentamente. Aí a gente fala assim: nossa, que resposta mal educada, né? Que grosso, que falta de educação com a Claire, né? Aí ela já explica: diante dessas palavras tão inofensivas quanto outras com as quais o mestre se divertia em me importunar, eu comecei a duvidar da extrema gravidade de sua doença e voltei a ter esperanças. Era aqui era, gente, era uma questão íntima. É igual você brincar com alguém, né? Alguém que faz alguma coisinha aqui, você devolve. É uma maneira até carinhosa de demonstrar: olha, a gente tem liberdade de brincar a esse ponto. Então era Leon Denis se dirigindo a ela, é, nesse momento. A gente vai ver um outro aqui também que ele dá uma resposta que a gente fica: bom, mas não é possível. Aqui, ó: um certo dia, sua voz enfraquecida articulou estas palavras: que fazeis? Aí ela diz: a ordem que me deram era de não lhe falar do meu trabalho a fim de não fatigá-lo. Então, fiquei em silêncio. Ele, porém, continuou: é como se eu falasse a um pedaço de madeira. Essas palavras me fizeram sorrir ligeiramente, apesar da minha tristeza. Aproximei-me vivamente dele, não querendo deixá-lo supor qualquer indiferença às suas palavras, e lhe disse: tendo as segundas provas chegado regularmente da tipografia, eu as comparo com as primeiras. Deixai isso, replicou ele, e copiai o prefácio para Allan Kardec. Mas nós estamos no dia 9, falei. Vós tendes tempo. É preciso que o prefácio chegue a Mayer no dia 15. Então a gente estava aqui há 3 dias do desencarne, dando outro spoiler, né? Ele vai desencarnar dia 12, gente. Então dia 9, eu falo, né? Esse trabalho de comparar, você vai ter tempo depois. Eu não tenho tempo. Vamos fazer o prefácio para entregar para o Mayer. Eu me resolvia a obedecê-lo, não sem estar comovida. Por vezes ele perguntava por sua correspondência.
esta se acumulava, mas invariavelmente nós lhe respondíamos, não há nada. A maneira de não levar mais preocupação para ele, né? E aí o Gaston, vamos voltar para o Gaston aqui agora. Ele faz uma observação interessante, que essa lucidez extraordinária para os que o velavam era motivo de espanto e de admiração. Em seus momentos de descanso, Denis tentava contar fatos curiosos e pedia para que lhe lessem o jornal a fim de saber como estavam os acontecimentos na China. Preocupava-se em saber se a enfermeira estava confortavelmente instalada em sua casa. Olha a preocupação dele. Peraí, a enfermeira está cuidando de mim, está tranquila, está bem instalada, estão cuidando dela direitinho. Seu livro Gênio Celtic e o Mundo Invisível ocupou a... Todavia, já terminada a tarefa, o bom obreiro merecia descansar. Entretanto, gostaria de lhe ter acrescentado uma reflexão final. Então, depois aí já não teve mais tempo, talvez, de colocar um detalhezinho ou outro ali, como o Gaston traz para nós. Aqui a gente vai avançar já para o momento, para o dia da desencarnação. Apesar de nossos temores secretos e cuidadosamente disfarçados, a persistência dessa tranquila lucidez nos fazia sempre acariciar a esperança de uma cura. Acontece com a gente, né? Você está ali perto de um familiar doente, às vezes os médicos desenganam, né? A gente às vezes olha os batimentos melhoram um pouquinho, a pressão dá uma melhoradinha, assim, nossa, vai recuperar. Agora aqui é uma recuperação para ir para casa, e às vezes é só uma melhorazinha da morte, a gente fala, né? Dá uma arrancadinha para concluir alguma coisinha, despedir de alguém, falar, perdoar, para ser perdoado e prosseguir para a desencarnação. Então o pessoal que acompanhava Denis tinha esperança, né, de uma cura final ali. Mas, valha-nos Deus, foi preciso nos rendermos à evidência. As forças do doente diminuíam de dia para dia. A manhã do dia 12 foi particularmente penosa. Éramos três a velar por ele. Em um dos espaços, entre a cama e a parede, a boa Georgette, aqui o Gaston, todos dois adjetivando a Georgette. Ela fala boa Georgette, o Gaston fala excelente Georgette. Me parece que era uma pessoa boa realmente, né? Assim, era admirável. Georgette não era secretária, é bom que se diga. Georgette era a ajudante da casa. Era quem cozinhava, quem cuidava das roupas de Denis, quem cuidava dos afazeres domésticos. Ele que vivia sozinho, né, cego, com muitos afazeres, então precisava desse auxílio mais direto nesses cuidados com o lar. Já Claire Beaumar, é bom destacar aqui, era secretária, que cuidava dessa parte doutrinária, vamos assim dizer, né? Como nós tivemos antes com a Madame Chaise, não me falha a memória. Então vamos retornar aqui. Em um dos espaços entre a cama e a parede, a boa Georgette sustentava a cabeça do seu mestre. A senhora S. estava do lado oposto. Eu me mantinha aos pés da cama. As circunstâncias nos haviam agrupado em um triângulo. Subitamente, o agonizante disse, com uma voz nítida, porém fraca, que passando pelos lábios que não se moviam, parecia nos chegar de muito longe. Georgette, também tendes de compreender. E aqui a autora coloca três pontinhos, dando a entender que teve uma pausa entre uma fala e outra. Georgette, também tendes de compreender. Se quiserdes, vós sabeis o que ides ver acontecer. Vós sabeis o que foi escrito é a expressão da verdade, da pura verdade. E acrescentou, dirigindo-se mais à senhora S. e a mim. Vós tereis de ouvir sarcasmos, mas isso vos deve ser indiferente. Ele se calou. Eu senti a grandeza desse instante. Os olhos azuis do mestre não me deixavam, de um modo visível,
ele esperava que eu lhe respondesse. Então, simplesmente, estendi-lhe a mão e com voz trêmula falei: nós somos e seremos vossas discípulas e propagaremos as crenças que nos ensinastes. Alguns instantes mais tarde, ele disse: é preciso terminar, resumir e concluir. Para deixar seu espírito em pleno repouso, eu o informei de que as últimas provas tinham sido enviadas para correção precisamente naquela manhã. Ele reiterou: enviai a Maier no dia 15. Assim, ainda que a vida do apóstolo estivesse apenas por um fio, ele mantinha, no entanto, o cuidado com seu trabalho, o cuidado com a pontualidade que havia dominado toda a sua existência. Ele expirou à noite. Então, aqui a gente vê a última preocupação dele com a pontualidade, né? Enviai a Maier no dia 15. E aí ela vai trazer aqui algumas informações. Que bela morte, exclamaram os amigos do mestre, vindo algumas horas mais tarde me comunicá-la. Então acredito que o Gaston tenha feito parte dessa equipe, né, que veio depois, já que ele não esteve ali nesse trio. E um detalhe interessantíssimo aqui que ela vai colocar: pelo sorriso radioso que iluminava seu rosto no momento supremo, eles tiveram o sentimento preciso da felicidade experimentada pelo apóstolo seguindo para as celestes moradas. Então aqui que me parece que esses amigos chegam e ainda acompanham esses... Eu acho que os amigos não presenciaram essas falas aqui, sabe? Mas eles chegaram a tempo de ver Leon Denis meio que, pouco a pouco, né, partindo. Por isso que eles falavam: que bela morte, porque talvez por assistir, por presenciar. E imagina você ter a condição de desencarnar sorrindo. Não é nem condição, mas é tranquilidade, né? Então realmente é para poucos também, né? Não, é só porque o Gaston chega a trazer a hora, né? Então essa cena aí com a Georgette, a senhora S e a Claire, pela obra do Gaston, aconteceu por volta de 13 horas. Então dá a entender de que isso aqui aconteceu, ela foi embora e à noite... Aí o grupo assiste, né, o desencarne, porque ela dá a entender que ela foi noticiada, né, do desencarne dele. Ela mesmo não presenciou, né? E aí o Gaston traz aqui e aí é bonito também, né, a forma com que ele... Porque ele traz... aqui ele fala assim, né? Às 9 horas, repentinamente, o estertor cessou. A enfermeira fez sinal para os familiares se aproximarem. Ela mantinha entre suas mãos a mão inerte do velho mestre. Denis parecia em êxtase. Fato notável, a expressão de seu olhar não havia mudado. Um silêncio pleno do mistério do além impregnava o quarto. A missão terrena de Leon Denis acabara. Então parece que é isso mesmo. O Gaston tava, dá a entender de que ele estava nesse grupo que comunicou a Claire, né? Sim. E aqui interessante, quando ela coloca em relação à expressão do seu olhar não havia mudado, o Gaston coloca, os druidas tinham essa questão, chegava a assustar os romanos. Os romanos, quando iam para a batalha contra os druidas, ali, os gauleses, os gauleses morriam de olhos abertos. Então aqui é mais uma característica que Denis leva até, não vou nem dizer até o último segundo, leva para o túmulo, né? Que é manter os olhos entreabertos ali. Claro que não deve estar regalado normalmente, mas mantinha o olhar para algum ponto que ninguém entendia onde, né? Um olhar para o infinito. Então também é uma característica que ele traz aí da época dos druidas. E a gente volta aqui agora
para Claire. Tem um detalhe aqui interessante, a gente não pode. Só antes de você falar, porque você falou aí o negócio dos druidas, né? E eu acho que eu pulei a parte, porque eu comecei a ler às 9 horas, né? E um parágrafo antes, o Gaston coloca: seus olhos constantemente abertos pareciam fixar o mesmo ponto do espaço. Que via ele? Que ouvia? Seu rosto refletia uma serenidade perfeita, que aí é o que a Claire traz, né? O sorriso. E aí ele fala às 9 horas, então Denis desencarna 12 de abril às 9 horas da noite, né? E aqui a Claire vai dizer então que somente os amigos do apóstolo souberam que a chegada da morte, que ele denominava a libertadora e pela qual esperava sem temor, causou-lhe uma decepção. Ela se lia em seus olhos. Ele alimentava mais de um projeto. Além disso, deixava seu querido gênio céltico, o último nascido de seu pensamento, terminado, certamente, mas sem forma tangível, sem vestimenta, por assim dizer. O trabalhador não havia concluído a tarefa que se propusera a realizar. Então, olha agora a importância da Claire. Que beleza, Denis mandou as três partes para a tipografia, o que está escrito ali foi ele. Mas a Claire foi fundamental para fazer esse acabamento final aqui, para fazer a comparação, para, enfim. E ele, muito apegado aos detalhes, certamente queria ver a obra impressa, né, pronta, publicada. Então, talvez ele faça, não tem como segurar mais um meizinho pela frente aí, né? Mas isso aqui a gente não pode entender nem como... É despreparo, mas é uma vontade de estar trabalhando, né? De estar sempre criando projetos. Você pensa, ele com 81 anos, a gente tem que lembrar que a expectativa de vida naquela época era muito mais baixa. Primeiro que 81 não é nem hoje. Hoje, em 2020, quando a gente grava esse programa aqui, a expectativa de vida gira em torno dos 79 anos, e tem uma diferença entre homem e mulher. Então, a gente pode dizer assim, quando você passar dessa parte, já é hora extra, pegando a média aí, né? Naquela época, tantas doenças, tantas, né, vírus e várias questões que dizimavam populações imensas, Denis chegar aos 81 anos era algo louvável. Então, e ainda assim fazendo projetos, né? Ainda tinha ideia de escrever outro livro, que realmente não deu tempo. E aqui a Claire vai dizer que desde o dia seguinte ao da morte do mestre, tivemos que interromper provisoriamente nossa aflição para pensar em executar suas ordens e recomendações. E a primeira foi: se estiverdes lá, nos recomendaram em tempos passados, vigiai para que eu não seja enterrado vivo. Frequentemente tem-se visto casos de letargia que têm a aparência de morte. Lembrei de Lázaro, né? Se isso aqui acontecia em 1927, imagina ali nos primeiros anos da era cristã. E é claro que Denis tinha esse medo de ser enterrado vivo, porque ele já tinha sido enterrado vivo em outra encarnação. William, como você sabe disso? Leia um livro, Liberdade e Renovação, que tem um capítulo em que Denis vai explicar com uma riqueza de detalhes que, quando eu li, eu perguntei assim: quem foi o médium que escreveu isso? E o Tiago, que pesquisou e achou esse artigo, assim, é o próprio Denis, que teve acesso à encarnação passada e de uma maneira brilhante escreveu isso num artigo publicado na Revista Espírita. Então Denis já foi enterrado vivo em outra encarnação. E ele trazia agora esse medo de que isso acontecesse novamente. Ele vai recomendar também aqui, né, que não quer acúmulo de flor. Então, pelo amor de Deus, né? Não acumulem flores. Mas se vocês quiserem mandar, mandem somente as chamadas sempre vivas, amarelas. Insígnia dos espíritas, a sempre viva é o emblema da imortalidade. E a cor amarela é o símbolo de luz. Então, ele ali ainda vinculado talvez à maçonaria, recheada de símbolos também, queria também, até nas flores, ensinar aquela pessoa: mas por que só tem sempre viva? Não, porque o significado dela é isso. Por que tudo amarela? Por causa disso. Então, até nos detalhes, querendo ensinar depois de desencarnado.
o mestre havia acrescentado: minhas cerimônias fúnebres não podem ocorrer antes das 2 horas. É preciso deixar ao pastor Vautier o tempo de ele chegar. Então ele fazia questão que o seu amigo pastor protestante chegasse ali para fazer as homenagens finais. E eu encerro, deixa eu só ver se falta mais algum detalhe aqui do Gaston para trazer. Não, vamos encerrar com a Claire mesmo. No diário que mantive nos últimos anos de meu secretariado em casa do autor de Depois da Morte, dou destaque a uma data que, entre todas, me traz uma lembrança inesquecível. 7 de janeiro de 1925. Eu narro. Hoje, Leon Denis, fazendo-me parar diante de um pequeno móvel repleto de divisões contendo cartas, comunicou-me esta resolução. Após a minha morte, os senhores Gaston Luce e Gaëtan Chauvinet devem repartir estas cartas convosco. Fecha aspas. Eu não ignorava que tesouro espiritual o móvel continha e experimentei uma imensa gratidão para com aquele que tivera a generosa ideia de me beneficiar com uma parte desse tesouro. A todos esses irmãos, ela vai citar aqui, né? A todos esses irmãos e irmãs, muito cordialmente, obrigada. Rendo graças a Deus por ter orientado meu destino para Leon Denis, ter vivido perto dessa alma nobre e elevada, perto desse pensador que sempre pôs em harmonia sua vida e suas ideias, respeitou em todo o seu rigor os princípios da moral e da doutrina que ensinava. Isso foi, para mim, uma fonte de encorajamento, de apoio moral, de alegria e de paz espiritual, da qual sinto a cada dia e sempre sentirei a forte e salutar influência. Nossa, ela é... Então, assim, o que falar mais, né? O nosso tempo já se esgotou, mas eu acho... Hã? Tem que falar até o próximo episódio. Até o próximo episódio, mas... Leon Denis desencarnou, beleza, né? Acho que não foi novidade para ninguém. Acabou o estudo da biografia? Ainda não. O Gaston vai trazer alguns capítulos importantes, vai falar do homem, depois alguns aspectos da obra, traz o testamento moral... O testamento moral de Denis dá um congresso. Vocês vão ver. Então a gente vai continuar na obra do Gaston. E que o que, vamos dizer assim, serviu a convivência de Denis para Claire, possa também servir para nós as suas obras, né? Então, foi para Claire Bumar. E que sirva para nós, então, uma fonte de encorajamento. Porque quantas vezes eu, às vezes, pensava em reclamar de alguma coisa, lembrava de Leon Denis. E aí você vai lá, lê uma orientação do Jerônimo para ele. Coragem, meu filho, a recompensa será a mais bela. Aí você fala, ah, mas isso aqui foi para Denis ou foi... Será que foi só para ele? Porque se fosse só para ele, ele não precisava ter esse contato para ninguém. É igual que o Emmanuel falava para o Chico. Ah, não, mas o disciplina é para o Chico. Ah, beleza, se fosse para o Chico, ninguém estava sabendo. Se a gente sabe, é porque também serve para nós. As orientações de São Luís para Kardec, de certa forma, são para nós também. Então, o encorajamento, apoio moral, alegria e paz espiritual. Então, que esses 4 pontos colocados aqui por Claire também possam aí servir para todos nós. E cada vez que eu leio a biografia de Denis, a gente... Né, fica mais encantado, né, mais admirado da grandeza espiritual, né, deste que veio, né, na opinião de muitos e particularmente na minha, não sei na sua, mas era um plano A.1, assim, né, não dá nem para falar que é plano B, né? Aquela velha citação do meu sucessor, Kardec pergunta, e se eu falhar? Pá, fique tranquilo, né, uma tarefa desse tamanho não repousa na cabeça só de um homem. Outro já está aí. Então, assim, tem uma mensagem belíssima. E, na minha opinião, as características que o Espírito coloca lá caem muito bem
para aquilo que Leon Denis viveu, né, ao longo dos seus 81 anos. Então, que a gente possa, né, não apenas se emocionar com esses detalhes, mas sobretudo se inspirar para conduzir a nossa vida de uma maneira mais equilibrada, né, no caminho reto, como ele nos convidou a fazer na quinta parte do seu livro Depois da Morte. Então, muito obrigado a todos que nos acompanham e até o próximo estudo da vida e obra de Leon Denis.